ganha, tanto um gata ganha. Recebi, por exemplo, um aumento pequenino, mês e tal, 12 meses, sim, mês e tal. Um aumento sim, queimar na jornada. E se viram, de como, online, recebeu X e tem mais um aumento que é da hora de trabalho de X. E tudo tem controle, porque o país que tem controle, e tem aqui que eu não estou assim como Brahma Camara, se forma de funcionar, se modo operando. E que é só Brahma que eu não tenho, mas Brahma e de piores cânceres, de piores podridão, de pior doença que eu não tenho na Guiné-Bissau, a osso, de que tipo? E que é só Brahma, atenção, mas Brahma osso e supera tudo que outros. Brahma Camara e donos de propriedades na Guiné-Bissau. Donos de propriedades. Que propriedades e propriedade vertical? Papec e propriedades de papel reconhecido para o Estado de Guiné-Bissau e papel passar nele, por direito de tené, e herda alguma coisa, propriedade vertical. E tem alguma verticalidade na propriedade de Brahma Camara? E que tem. E irmãos, caso mais, que não vai ser o mais fácil julgar depois num Estado de Direito Democrático, que caso de uma Brahma Camara. Justiça de Guiné-Bissau vai ter tanto problema, não é quando vamos? Vou acreditar de como a justiça de Guiné-Bissau num Estado de Direito Democrático baseado na última Constituição de República é que ela vai ter grande dificuldade na julga Brahma Camara. Não conta vocês. Mas fica claro. E não fala você uma coisa. É no ditos por que propriedades que Brahma Camara toma na mão de manga de guintes de maneira que tomar até entre eles é coisa de bambá tonha que bruta de espaço que na explorando aqui esse tabanca lá ao pé de Jeba Brahma Camara onde é que sai com ele? Tudo que histórias que a careta bafumpi castanha de caju na Câmara de Comércio não também tem a coisa de Jomaf, espaço Jomaf, onde é que o cantor estava cantando, onde é que Jomaf sai aquele, e alguma propriedade vertical, papel de Jomaf.